O Culinária em Casa de hoje vai compartilhar com vocês essa receita de massa de bomba, gente. O recheio e como fazer a decoração para ela ficar fantástica, a gente já tem aqui no canal. Então, eu vou deixar o link para vocês na primeira descrição do vídeo e também no primeiro comentário, tá bom? Vamos à receita, fique até o final que a receita é top. E para a receita de hoje, nós vamos precisar de uma assadeira. Eu coloquei papel manteiga aqui no fundo da assadeira, mas você pode untar também com manteiga ou margarina. Vamos precisar de uma panela, de preferência antiaderente. Vamos precisar de 100 gramas de manteiga ou margarina. Lu, eu não consigo pesar 100 gramas porque eu não tenho balança. Então, usei 4 colheres de sopa dessa aqui, olha. De manteiga ou margarina, é a gosto. 250 ml de água. 150 gramas de farinha de trigo. Você vai fazer da seguinte forma se você não tiver balança. Você vai pegar uma colher de sopa dessas aqui, olha, e colocar 12 colheres dessas assim, ó, bem cheias, tá bom? Vamos precisar de 4 ovos. 3, coloquei aqui, e um eu separei. Por que você separou, Lu? Porque o que vai dar o ponto na nossa massa, da nossa bomba, são os ovos. Então, às vezes, são muito grandes ou muito pequenos, então eu vou mostrar para vocês exatamente como é que tem que ficar a massa, tá bom? Então, eu separei 3 aqui e um eu deixei separado para a gente fazer o ponto da massa. Vamos precisar de uma colher de café de sal e uma colher de chá de açúcar. Uma manga de confeiteiro, que é para a gente fazer o formato certinho da bomba. A gente só corta a pontinha, olha, não precisa pôr bico nem nada. Então, agora é rapidinho o preparo, gente, não demora muito. Aqui na panela já tem a manteiga, nós vamos colocar o sal e o açúcar. E nós vamos levar para o fogo. Quando começar a levantar a fervura, nós vamos colocar farinha de trigo. Vamos lá que eu vou mostrar para vocês passo a passo. Olha aí, gente, já levantou a fervura. Agora a gente vai colocar a farinha de trigo. Pode colocar de uma vez. É igual massa de coxinha. E aqui nós vamos cozinhar ela um pouquinho até soltar do fundo da panela. Gente, levou um minutinho em fogo alto, olha, já tá no ponto certo a massa. Essa massa não é pesada, até porque é uma quantidade bem pequena. E olha, eu já vou desligar. A gente desliga, pode transferir para uma bacia, para um recipiente maior. E aí a gente vai fazer o quê? A gente vai esperar esfriar para depois a gente preparar a massa para ela ficar no ponto exato de fazer a nossa bomba, tá bom? Então aqui a gente já desligou, olha. Eu já vou transferir para uma vasilha para a gente esperar esfriar. Olha, já esfriou a nossa massa e agora já está no ponto exato para a gente colocar os ovos. Então, eu vou colocar 3 ovos de uma vez, como eu falei para vocês. Se você quiser, pode estar retirando a pele da gema para não ficar com cheiro de ovo. Eu vou mexer aqui e já mostro para vocês o ponto. No começo, quando vocês colocarem os ovos, vai parecer muito mole que não vai dar ponto, mas aí vocês mexem que vai dar o ponto, tá bom? Olha como já mudou a textura. Ó, ainda está dura a massa, olha. Então pode colocar o outro ovo. Mais um ovo. Então usamos os 4 ovos. Olha aí, gente, agora sim, esse aqui é o ponto, ó. Tá vendo, olha? Nem muito duro, nem muito consistente, nem muito molinho, olha. Você pega, olha, e ela faz uma liga, tá vendo? Não sei se tá dando pra vocês verem, ó. Isso aqui é o ponto certo da massa. O que que nós vamos fazer agora? Nós vamos colocar na manga de confeiteiro. Colocar a massa aqui. Separa uma assadeira grande, gente, porque essa massa engana, parece que não dá quase nada, mas dá. Aí você vai colocar assim, ó, da seguinte forma, você vai apertando e ó, tá vendo? Aí você faz o tamanho que você quiser, olha.
Essas minhas vão sair bem grandinhas, porque o meu furo ficou grande. Deita a mão assim, olha, pra ela ficar gordinha. Vou terminar aqui e já mostro pra vocês. Olha aí, gente, como tá, ficaram bonitas, né? Agora você dá uma arrumadinha assim, olha, com a colher onde ficou a parte que você finalizou com a manga. Deixa ele bem bonitinho. Olha, deu pra fazer 6 bem grandes, levando em consideração que os meus estão bem grandes, né, gente? Então, dá pra fazer um pouco mais se você fizer menor. E 2 menorzinhos, então deram 8 no total. Agora nós vamos levar pra assar. Deixa arrumadinho assim, olha, pra não ficar feio. Então, você dá uma ajeitadinha com a colher. E agora nós vamos levar pra assar em temperatura de 200 graus por 40 minutos. Vamos lá. Gente, 40 minutos depois estão prontinhos. Olha como ficaram bonitas as nossas bombas. E a gente vai rechear do recheio da nossa preferência. O canal Culinária em Casa já tem aqui uma receita com recheio e cobertura, como é que você vai fazer certinho. Nós vamos deixar para vocês o link na descrição do vídeo, no primeiro comentário. E olha aí como ficaram bonitas. Agora eu vou servir para vocês verem. Olha aí, gente, já servi aqui, olha, ficou bem bonito. E agora eu vou experimentar. É claro que tem que ser recheado, fica gostoso, mas assim também não é ruim. Olha, vou mostrar para vocês que é uma massa muito leve. Olha, furadinha, tá vendo? Aqui é onde vai o recheio. É uma massa leve, leve e muito saborosa também, olha. Vou mostrar pra vocês direitinho. Eu vou experimentar, lógico. Ó. Ó. Leve, gente. Dá até pra comer tomando um cafezinho, gente. Façam que vocês não vão se arrepender. Essa massa é top. E a pitadinha do evangelho de hoje diz assim: levanta-te em nosso auxílio e nos resgata por amor das tuas misericórdias. Salmos 44, 26. Deus tem um propósito em nossas vidas. Beijos no coração de cada um de vocês. Muito obrigada, fiquem todos com Deus e até o próximo.